Fala galera, aqui é o Guilherme Spilak, bem-vindos a mais um vídeo no meu canal e nessa terça-feira eu mostro a vocês os sons do Marshall Origin 20H com a modificação 1959 Brick da Utopia FX. Se liga! O Origin 20H estreou aqui no canal do YouTube no dia 13 de julho de 2021, Dia Mundial do Rock, né? E o review desse amplificador, que inclusive é o mesmo de hoje, né, foi feito graças à gentileza do Vinícius Guedes, que é o CEO fundador da Utopia FX, né? Esse amplificador é dele, ele adquiriu na época, me emprestou para que eu gravasse o vídeo e compartilhasse com vocês os sons que esse amplificador é capaz de fazer. E uma coisa que aconteceu durante a gravação foi a sensação de que o melhor resultado sonoro que eu conseguia desse amplificador era com ele trabalhando com a potência total, 20 watts, e com volume master no 8 no mínimo, né? Porque aí eu tinha aquela sensação de saturação, de drive clássico dos Marshall, o som que eu estou acostumado a ouvir com o meu JCM800 e o som que eu ouço nos discos, né, que eu gosto de ouvir lá dos anos 60 e 70, na época em que era usado o JTM45, o SLP1959, o 1987, que é a versão de 50 watts e por aí vai. Enfim, e aí, conversando com o Vinícius, ele me explicou o porquê que eu só conseguia chegar nesse resultado sonoro trabalhando com um amplificador tão alto. A lógica do pré do Origin é diferente da lógica dos amplificadores clássicos da Marshall, como o SLP1959. A primeira válvula dele, que é a que nos outros amplificadores da Marshall é a que mais distorce, nesse amplificador trabalha com uma tensão muito mais alta, então dá para ela muito mais volume, muito mais headroom e muito menos saturação. Então ali a gente já tem uma diferença gritante no jeito que o drive é composto, né? Além disso, no Origin, né, vocês se lembram, se você não viu o review, vou deixar ele aqui em cima, é adicionado um boost de ganho transistor, né, que é o botão que você puxa e empurra ali no volume do amplificador. E é muito louco o jeito que o circuito desse amplificador é montado, porque depois da primeira válvula, a gente vai para o Tone Stack, que é ali onde você controla a equalização do amplificador, né, então passa lá pelos controles de grave, médio, agudo. Depois disso, ele vai para a segunda válvula que está no loop de efeitos. E fora essa segunda válvula, no loop ainda tem dois buffers. Então o loop trabalha mais ou menos no pré do amplificador ainda. Ele está depois da equalização, mas ele ainda está no pré, né? E depois do loop, a gente passa pelo master e aí vai para a terceira válvula, que é a phase inverter, a válvula inversora de fase. E aí, esse nome é muito peculiar, né? Porque você fala, nossa, mas o que faz essa inversora de fase, né? Você sabe o que faz a inversora de fase? A inversora de fase é uma válvula que splita o sinal em dois. Porque o que que acontece? Um amplificador valvulado, ele trabalha em corrente contínua. Então, aquela ideia que a gente tem de onda, né? Que passa pelo zero, vai para o negativo e volta, e vai para o negativo de novo, né? Aquele desenho bonito aí que a gente viu nas aulas de física, não acontece nesse tipo de sistema, né? A gente tem sempre do zero para mais. Então, tanto o lado negativo quanto o lado positivo de uma onda elétrica tá pro lado positivo, né? Tá para cima do zero. Então, a phase inverter separa esse som em fase e contrafase e manda essas duas informações aí de energia para as válvulas do power, que sempre trabalham em pares, né? Por isso que tem duas válvulas no power do Origin, por isso que tem quatro válvulas no power do 800. E aí cada par de válvula, ou cada válvula individualmente, no caso do Origin, amplifica um lado da onda. Uma amplifica a fase, a outra amplifica a contrafase, e aí no transformador de saída as duas são unidas e é transformada a energia de novo em corrente alternada para que ela faça a bobina do alto-falante se mexer para frente e para trás, empurrando o ar e fazendo a gente ouvir o som da guitarra. Enfim, depois dessa aula de física, eu volto para a história do projeto do Origin e digo que a phase inverter desse amplificador é a válvula que mais satura no circuito. Então, quando você abre o master, você está liberando todo o sinal para essa válvula e ela sim vai distorcer. E daí vem aquele negócio que eu falei no começo dessa explicação de que eu só me sentia confortável com o som do amplificador
quando ele estava trabalhando no 8, no 10, porque aí de fato tinha saturação de válvula acontecendo, né? Por outro lado, ficava extremamente alto, uma vez que naquela época ainda não tinha o atenuador de potência, e com isso acabei não me identificando muito com a linha Origin. Mas, no ano passado, Vinícius Guedes esteve aqui, né? E a gente bateu um papo, ele contou sobre a história da Utopia, dos pedais e tudo mais, e comentou que estava preparando essa modificação para a linha Origin. Porque, afinal de contas, a linha Origin é uma linha legal, ela é acessível, ela tem bons componentes. Então, é um amplificador legal para ser utilizado, mas ele não é perfeito, né? E, apesar da propaganda da Marshall dizer que ele é inspirado nos Marshalls históricos, icônicos e não sei o quê, ele é diferente. E aí, uma teoria minha é que ele é, de fato, diferente de propósito, porque assim ele deixa um espaço de mercado para o estúdio vintage, que também tem 20 watts e que esse sim copia de fato o circuito do SLP-959. Então, numa sacada muito inteligente do marketing da Marshall, eles têm um amplificador fabricado no Vietnã, com um custo menor, com um projeto diferente, e um outro amplificador fabricado na Inglaterra, com um projeto similar ao do original e com um custo mais elevado. Com isso, eles têm ali níveis diferentes de mercado e atendem níveis diferentes de público consumidor. Só que o cara que compra o Origin vai continuar com aquela sementinha na cabeça do pô, mas eu queria o som do SLP e tem coisas que eu ouço do SLP que não são exatamente iguais. E vindo dessa ideia, então, o Vinícius modificou o seu próprio amplificador, que é esse que está aqui, que vocês ouviram no começo do vídeo, e que ele me emprestou para fazer esse vídeo. Antes de eu continuar explicando, né, sobre a modificação agora, vocês vão ouvir mais um exemplo limpo. A gente abriu o vídeo com a minha S335, 50 anos do modelo de 1963, com ele fazendo um som limpo. E agora a gente ouve a minha Fender Telecaster Reissue 62 tocando também um exemplo com amplificador ainda limpo. Dá uma ouvida. Olha, só pelo som limpo já dá para ter uma ideia do que vem por aí, né? O amplificador ficou animal, e aí eu posso falar do drive também, que tá excelente. Vocês ainda não ouviram, então continuem comigo aqui, porque vai valer muito a pena ouvir o som de drive desse amplificador. Eu tô com ele já tem algum tempo, então eu já rodei bastante botão por aqui, já encontrei os meus timbres favoritos, já usei nas aulas, e é animal, assim. Eu consegui chegar num som de guitarra que é o som que eu tenho na cabeça, e isso me deixou muito satisfeito. Mas enfim, o que é a 1959 Brick, né? O Vinícius pega o Marshall Origin, ele faz tanto no de 20 quanto no de 50 watts, tanto no cabeçote quanto no combo. Então você que tem o Origin, se você se interessar, né, manda uma mensagem para a Utopia FX, que eles podem modificar o seu amplificador, vai ficar legal demais. Mas enfim, ele traz para o amplificador aquela ideia dos dois canais, como um SLP-959. Então você passa a ter os controles aí da entrada do canal High Treble, ou agudo, né? E do canal normal, que é o canal mais grave. Além disso, ele abaixa a tensão da primeira válvula, que fica com menos headroom, então ela satura mais, aí vem o drive, e agora sim, esse negócio está começando a fazer sentido, né? Porque vocês sabem que eu gosto mesmo de tocar com drive. Então, né, fico feliz que venha o drive na válvula 1. Dela a gente vai para a válvula 2, e daí entra o tone stack, né? Que é a parte
onde a gente de novo trabalha ali as equalizações do sinal e tudo mais. E posterior ao tone stack, a gente vai para a inversora de fase. Essa válvula ainda tem essa característica de saturar, mas agora menos do que antes. Depois da phase inverter, que a gente chega na seção do master. Então agora, com o master depois da phase inverter, você consegue trabalhar a intensidade do som nos alto-falantes sem perder a saturação do pré desse amplificador. Né? Então é um blend, né, de SLP-1959 com JC-1800. A galera que manja de circuito vai falar, não é, porque o circuito do 800 é diferente. É diferente sim, mas esse caminho, né, de você ter a saturação do pré-amplificador e depois mandar o sinal para frente é similar. Então por isso que eu fiz esse comparativo. Mas enfim, a gente tem o master, tem o presence, que é um controle de feedback negativo, e daí a gente vai para a seção do power, né, onde o sinal é amplificado, vai para o transformador de saída e por fim sai no alto-falante. Falando dos controles, agora esse amplificador tem, como no SLP, o volume do canal agudo e o volume do canal normal. Ele tem as três vias de equalização, grave, médio e agudo. Tem o volume master e tem o presence. E detalhe, a chave que reduz a potência ainda funciona. Então essa parte não foi alterada. As únicas coisas que de fato saem do amplificador com essa modificação são aquele boost transistor que vinha no botão do volume do Origin de fábrica. Eu ia falar origem original, mas eu achei que ia ficar muito feio. Enfim. E o loop de efeitos, que como eu expliquei lá no começo do vídeo, se você abre o master para saturar a phase inverter e para ter aquele som de drive de Marshall, ele meio que, né, tá no pré também. Então é quase como se você estivesse ligando os seus efeitos de ambiência e modulação no input do amplificador. Não sei se é uma grande perda. Enfim, depois eu vou falar sobre esses efeitos. Mas vamos ouvir agora os controles desse amplificador, tanto no canal normal, quanto no canal high treble, quanto com os dois misturados. Reparem como eles mudam a interação dependendo do jeito que estão presetados os canais. Coisa que o Vinícius comentou comigo e que eu nunca tinha reparado, porque eu sempre uso os amplificadores da Marshall com o ganho no talo e no drive,
é que tendo o presence como essa ideia de controle de feedback negativo antes do master, quando eu tenho um som limpo e aumento o presence, eu trago ali uma certa distorção, é bem leve, é uma saturação. E essa saturação, na verdade, está vindo do power, né? Então são as válvulas do power do amplificador que estão trazendo essa textura de drive para o som limpo. Então eu vou mostrar para vocês o que é esse som do power saturado, colocando os dois canais com volume bem baixinho para que o amplificador fique limpo no pré, né? E vou trazer aí o master ali para o 6, mais ou menos, e trabalhar o botão do presence para vocês ouvirem esse som mais limpo num primeiro momento, indo até um som um pouco mais saturado, né? Com uma certa granulação, um drivezinho de leve. Os últimos dois exemplos que vocês ouviram, os controles do amplificador e a saturação do power, foram gravados usando a minha Dunamis Les Paul, que está com o P90 Full Drive na ponte. É uma guitarra mais enxuta e eu escolhi justamente para ter menos variações possíveis e deixar todo o timbre a cargo do amplificador. Então o volume e o tom estão abertos o tempo inteiro e o que vocês ouviram de fato foi a variação dos controles desse amplificador. E eu aproveito para falar, antes de chegar no drive, que é o que nós estamos esperando para ouvir, que você agora pode ser membro do canal. Então, se você quiser apoiar o meu trabalho e também ter acesso a conteúdos exclusivos, clica no botão aqui embaixo, se torna um membro do canal, tem muita coisa legal para vocês e vai rolar muita coisa legal esse ano, muitos conteúdos exclusivos, né? Tem um vídeo por mês, o vídeo de janeiro já está rolando, né? Então vale a pena se associar ao canal, contribuir com o meu trabalho para que ele continue evoluindo e ainda aproveitar esses conteúdos. Enfim, um guitarrista que usa o SLP-1959 de uma forma curiosa é o Sr. Richie Blackmore. Né? Ele usava o canal normal do amplificador, que é um canal mais grave, mais borrado, dependendo do quanto de saturação você coloca, e ele usava extrato. E aí, como vocês sempre me pedem exemplos com guitarra de single, guitarra de humbucker, eu pensei em tentar buscar no Origin modificado o som do Sr. Richie Blackmore com a minha Fender Stratocaster Reissue 62. Ela está com os pickups Holy Grail da Fullertonic, que fazem menção aí ao som ali do começo dos anos 60. E vamos ver se eu consigo então emular a voz de Richie Blackmore usando o Marshall Origin 20H com a mod 1959 Brick. Dá uma ouvida. Outro detalhe interessante sobre essa modificação é que o Vinícius tira o Bright Cap da entrada do amplificador. Os Marshalls são conhecidos por ter ali, né, uma ideia de capacitor que dá mais agudo no som e tudo mais.
e que às vezes deixa o amplificador meio áspero e meio ardido quando você está com um ganho mais baixo. Com o ganho no talo é excelente, né? O meu 800, por exemplo, tem Brad Cap, tá lá, todo original e funciona super bem. Como eu não uso ele limpo, para mim tá tudo certo. Mas quem usa menos ganho se incomoda às vezes com esse excesso de brilho que é difícil de controlar em alguns modelos da Marshall. E esse Brad Cap está instalado no SLPM959, está instalado no JTM45, está instalado no SV20, na linha Studio, enfim. Então o Vinícius preferiu fazer o amplificador dele sem o Brad Cap. Isso dá um limpo um pouco mais macio. E vocês viram, né, nos exemplos limpos, que realmente não tem aquela ponta áspera de agudo que às vezes a gente percebe nos Marshall. Enfim, seguindo nessa ideia de drive, que é o momento que me deixa feliz, é a hora que eu toco com prazer, assim, é sempre uma alegria tocar com som distorcido, eu vou tentar buscar o som de um outro herói meu, que é o Jimmy Page, né? Por quê? Porque ele usava o SLP-1959 e usava Les Paul. Então eu vou contemplar esse exemplo com os humbuckers, buscando esse som do Jimmy Page. Vamos ver o que que vai dar. Se liga! E aí, o que vocês acharam dos últimos exemplos? Consegui trazer a lembrança de Rich Blackmore e Jimmy Page no som desse amplificador? Me conta aqui nos comentários, vai ser legal saber a opinião de vocês. E uma coisa que me perguntaram no Instagram, se você não me segue no Instagram, aproveita, procura lá o Guilherme Spilla, que segue também, né? Toda segunda rola uma rodada de perguntas e respostas aí com a galera sobre os mais diversos temas do universo guitarrístico. Então, se você quer tirar sua dúvida comigo, me segue lá, participa da segunda de guitarra, né? Sempre uma troca muito legal com a galera. Mas enfim, me foi perguntado no Instagram como eu faria para lidar com as ambiências, uma vez que o loop de efeitos desse amplificador foi suprimido. Para mim não é muita novidade essa ideia de não ter loop de efeitos, porque o Vox AC30HW2 não tem e o Bassman 70 também não. Obviamente eu fiz algumas alterações no meu setup para poder lidar melhor com isso. Então hoje eu uso o Minimol, que é um reverb analógico de mola, né? E o Fernando da Mol fez uma mágica ali, porque o pedal funciona muito bem com amplificador distorcido. Não sei explicar o que ele fez, mas tem uma mágica ali. E uso também um delay analógico, né? Eu uso o Analog Delay Mini da Ibanez. Pedais digitais não funcionaram bem no input desses amplificadores. Eu tinha o Strymon Flint, tinha o Flashback Delay da TC Electronics e eu o substituí por esses pedais analógicos que estão no meu board, que você também viu no vídeo do meu board do ano passado. Mas enfim, então eu vou fazer aqui para vocês um exemplo usando o reverb, usando o delay e empurrando também o Marshall Origin com o Cyfuzz híbrido que está no meu board. Para esse exemplo eu vou usar a minha Dunamis Les Paul, que é inspirada na guitarra de 1954 tocada pelo Jeff Beck, que nos deixou na última semana e que para mim foi uma notícia muito triste, muito dolorida de receber, né? Então eu aproveito esse exemplo final para homenagear esse cara que me fez migrar para o universo da música instrumental, que é a força motriz do String Breaker and the Stuff Breakers, a banda que eu formei pensando
no som do Blow by Blow. Então, com esse último exemplo, eu agradeço a influência, a inspiração, a obra e o legado desse que é um dos maiores guitarristas que esse planeta e a humanidade foi capaz de ver. Se você não conhece a obra do Jeff Beck, vai no Spotify, ouve tudo, porque ele é especial, ele é único e ele fez o que nenhum outro guitarrista chegou perto de fazer. A guitarra dele canta de um jeito singular. Então, muito obrigado, Sr. Jeff Beck, pela sua influência e pela sua música. E muito obrigado a todos vocês pela atenção, por terem chegado até aqui nesse vídeo, né? E fiquem agora com o exemplo final aí, tocando Lead Boots, música que abre o álbum Wired, lançado em 1976. Valeu, a gente se vê na próxima terça e até lá! Yeah.